de un. Ajuda! Estimulante! Joga aí!
Agora! Estimulante!
pobre Boglin foi morto. Será que estava defendendo a família? Que é isso? Você passou no teste. Então você sabia da BD1? Venha pra dentro. A gente conversa aqui. Ah, BD1, esse é o Gris. E aí, Gris? O que é isso? Sai do meu sofá, sai! Sai do meu sofá logo! Anda, sai logo daí! Esse é o BD1. Ele tá com a gente. Eu não tô nem aí com quem ele tá. Você tem ideia de como é difícil tirar manchas de óleo de tecido de Potoli? Nem ideia. Espero que tenha achado algo melhor lá fora do que esse droide. Ah, fica calmo, Gris. Ele achou. Fala, Cal. A câmara foi erguida por uma civilização chamada Zefo. Um Jedi chamado Eno Cordova escondeu alguma coisa nela. O que foi que ele escondeu? Um holocron dos arquivos. Com uma lista de crianças sensitivas à força. A próxima geração dos Jedi. Eu sabia! Ah, Cordova, seu velho tolo. Conhecia ele?
Sim, há muito tempo atrás, eu fui sua aprendiz. Cordova era um solitário. Provavelmente esse droide e eu somos os únicos que sabem sobre Bogano. Oh, peraí, calma lá. Um holo quê? Um holocron. Ele armazena informações, mas só acessíveis ao Jedi. Espera aí, eu acho que eu tenho um aqui. Usa a força. Aqui é o mestre Obi-Wan Kenobi. Sinto informar que tanto a Ordem Jedi quanto a República sucumbiram. Com a lista de sensitivos, podemos reerguer a Ordem Jedi e derrotar o Império. Tá bom, sem problema. Vamos lá. Só que o Holocron tá guardado no fundo da câmara e pra pegar a gente tem que seguir o caminho do Cordova. Ele falou do planeta da Tomiri e também da terra natal do Zefo. Beleza, e pra onde a gente vai? Eu só tô perguntando porque eu tava pensando em cozinhar alguma coisa. Olha, antes de qualquer coisa, eu preciso muito saber. Por que não é mais uma Jedi? Eu tive uma experiência que mudou minha perspectiva. E eu cortei a minha ligação com a Força. Mas ainda quer reerguer a Ordem? Eu acredito que reerguer a Ordem é a melhor chance que temos contra o Império. No que você acredita. Acredito que eu não posso ficar me escondendo do Império, então eu não tenho outra escolha. Cal, enquanto estiver vivo, você sempre tem uma escolha. Está com a gente? Estamos sim. Datomir ou Zefo? Você é quem escolhe. Eu tô na torcida. Tô ocupado. Quero ver o que eu vou cozinhar agora.